you guess what? Do it, go. Go, go, go. Marcia. Olá, Marcelo. Ai. Mas quem que é a mãe dele mesmo? Ele é? É? É. Essa vaca dá um leite, menino. Então, a gente tem de grande sorte, né? Tá dando, Marcelo? Oi? Não, ela tá caçando, ele tem de comer, Marcelo. É, menino. Hã? Ela tá caçando, porque tá caçando, tem de comer. Ah, é que você tá dando banana, é, né? É, é. Oi? Tudo bem, Marcelo? Não, não pega não. Isso não pega não. Ai, ai. A cara dela. Uma vaca conhece a outra. É, cara que é bobo. Tudo bem? Tô bem, graças a Deus. Uai, tô bem com o senhor. Tô bem. Como é que fala? Tô pelejando. Ela tá quase caindo aqui, rapaz. Ela tá filmando, Bart. E o negócio é você tava aí embora sem comer dele, não é nada que vocês comiam? Esqueci. Que? Ai. Ô, oh, gente. Não, eu tô cansando tanto. Igual eu. Mas eu tô com uma coisa com pornô, problema. É? Minha tanta canseira. O pavê que eu fiz, né? Não deu tempo de eu fazer uma pra vocês comerem depois do almoço. Oh. Aí fiz de noite. Ah, não, vai lá. Vocês comeram hoje. Quando você vai embora, você comeu. Hoje. Lembrei, você vai lá levar pra levar no curral. Nossa. Agora você não sabe se vocês quiserem comer. Tô filmando. Vocês comem, não. Você não quiser. É agora, né? Igual o Vasco falou, esse cara é um cara. Eu tô filmando aqui. Ó, ó. Cagadinho. Nossa, bobão, rapaz. Fica de olho que a vaca tá atrás de você, bobão. Não, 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 coitada, tá com a de comer. Por isso, ele tá com o trem de comer na mão. Você quer? Compre. Deixa eu ver. Ô, amor, presta atenção. Eu tô filmando. Tá uma parecida do bezerrinho, não tá, Márcia? Tá. Tá com gato, né? Mas tem um jeito pra tirar aí, né? Amor, vem cá. Opa. Dá aqui. Boa tarde. Boa tarde, como é que você tá? Tá pelejando. Eu vou comer aquele trem todo ali, sozinho. É? Ó, esqueci de você. É, tô vendo que você esqueceu de mim mesmo. Vai fazer igual a goiaba, viu, Marcela? Uhum. Não, que delícia, Ana. Tá bom? Ih, para com essa cagança. Aí, Marcelo, não tem assim também? Eu fazer. Se não tiver visita, só caça. Eu não vale. Eu não como, não. Não, não. Já é doido. Assim. Amor, vem pra perto de mim. Vem pra perto de mim que você empolga. Eu amo, quero ver aí, ó. Opa! Assim, Marcela? Por que comigo? É? Agora, tá vendo?
Não era o que eu vi. Por que que falou isso? Ah, senta. Aonde que parou ali, ó? Não. Ah, não, amor, vem cá. Olha onde que parou, em cima do... Depois você levantar e você vai ver. Não dá pra segurar, não tô gravando aqui. Não vou dar você pra você gravar, não, porque você vai gravar com o meu neve. Meu carro mesmo. Ah, não quer deixar eu gravar, não. Tu quer gravar a vaca cagando? O que é que tem, Marcos? Gala ou gala ali, assim? Todo mundo caga. Tem um montinho de leite aí, ô? Tá dando pra pegar direitinho. Quer ter um montinho de leite aí, ô? Não, eu não quero não. Não tomo leite branco por nada. Não? Não desce. Ah, você tem que ser com bode, né? É, com café. Bruto tá pelado. Vamos com marrom. Um busco Todd. Ó, tá infinito no tudo, ó. Delícia, viu, Ana? Aí, Marcelo. Não, não, vem cá. Não, não, vai, não tem, né? Não. Vem cá. Vem cá. Amor, vem cá. Oi. Vem cá, que se ela encostar em mim, eu vou cair. Boa tarde. Boa tarde, como é que você tá? Sua saúde tá boa, hein? Tá boa nada, coitada. Aí encostou aqui. Tá pelejando. Amor, vem cá, me tira daqui. Ela não tem, não, Marcelo. Não, amor. É mansinha. Só tem tamanho, morre de medo da gente. Aí, pisei na merda. Não, mas é merda, né? Você gosta, né? Ah, nossa! Tragédia. Que tragédia. Por isso que tu falou que tá igual eu. Só porque eu contei um negócio lá embaixo agora. Ai, Jesus. É, dá ataque de arré mesmo. Essa não, pô. No... Acho que nem você soltando um aí agora, ninguém vai sentir. Credo. Então tá, vou soltar. Não, ó, para com isso. Mistura, né? Não, vá. Nem percebe. Entendeu mesmo. É, a gente é o mito pra você, pai. Opa. Até quebrou, vovó. Do jeito que você era, pegou você pegar essa câmera e colocar lá na ponta, lá, ó, pra poder mostrar. Cara, ela. Não, ainda põe no YouTube da internet. Credo. Ali que já tá dando pra ver que ela tá toda borrada, coitada. Olha lá, já tá dando pra ver. Pegar, tá. É que eu pus o sal pra ela aqui, o sal tem ureia. Ah, é? Eu pus o sal pra ela aqui, ela comeu o sal com ureia. E agora não pode dar dele mais, não. Mas toda vez que tira leite de vaca, elas cagam por quê? O sal tá o leite? Ah. Você sabe porque a minha também precisa tá o leite? Ah. Não faz mais não, hein? Pelo amor de Deus. Tô aqui. Deixa tá. Ó, sabe o que você falou lá? Ai, eu vou passar a mão. Você vai vomitar. Vai jogar com a Ô Marcela, besta, viu? Eu vou passar mal. Normal? Ai. Normal, normal, eu vejo isso todo dia por acaso? Pra mim não é normal. Eu vejo isso ao vivo e a cores? Eu não, ai. Ela nem espera as pessoas passarem pra ela fazer isso. Tem papel, hein, Marcela? Pra limpar ela? Faz na frente de todo mundo. Que cheiro, mano. Isso aqui é. É mata.
espirrou nele. Cagona. Cagado nele, tadinho. Ô dó. Desarranjei. Não é dar as cabeçadas fortes, né? É, no leite de fio. Oi? É. Mata a sua mãe, menino. Te dou uma régua. Ó, não caga de novo aí não, pelo amor de Deus. Te dou uma vaca, né? É. Você engrossou? Não, e deu muito leite aí, né, vaca? Eu vou tirar de macedo um balde enfim desse. Ó. Põe o balde aqui, vai, deixa eu... Não pode tirar de uma vez, não, sabe? É, não pode... Não, sim, ó, pra me morder dentro. Leite? Ah, não. Ei, Ivanildo. Quando é de que... Lá pra semana pra soltar. Aí, de manhã enche o balde. Enche o balde. Enche, então.